e é um daqueles jogos que se pode dizer praticamente sem história, o Porto soube controlar, perceber os momentos do jogo, e essa é a melhor notícia que um treinador pode ter no final de um desafio. Sim, nós tentamos aquilo que haver na minha equipa sempre, independentemente de objetivos que já estejam, que sejam impossíveis, como é o caso do campeonato, mas há outros, e o principal objetivo de cada um dos jogadores tem que ser representar este clube da melhor forma em cada dia que nós estamos aqui, e estou a falar numa grande ambição, num grande empenho, numa grande determinação. Isso tem, ou isso está, mas depois acho que entramos no jogo ao sem brilho, sem prazer do jogo. E quando é assim, dificilmente a estratégia, falamos de estratégia, falamos de organização, falamos de encontrar o tal espaço que nós queremos encontrar. Quando não associamos tudo aquilo que nós fazemos, que é correr, mas com prazer, com paixão, já fica mais difícil para mim entender aquilo que nós fazemos, muito sinceramente. Eu acho que faltou, entender, Sérgio, um bocadinho. Acho que faltou um bocadinho, sou completamente sincero, porque disse aos meus jogadores isso, acho que faltou nos primeiros 15 minutos, depois começámos a entrar no jogo, depois tivemos a situação do golo, a expulsão do Júnior Pius, e quer dizer, as incidências do jogo foram ao encontro daquilo que foi a nossa equipa. Qualquer das maneiras, acho que podemos e devemos fazer e entrar no jogo de outra forma, apesar de os jogadores correram, deram um melhor no sentido de querer ganhar o jogo, foram profissionais, e sem dúvida nenhuma, mas quando temos a alegria e o prazer e o brilho no olho, como eu falo sempre, as coisas ficam mais fáceis e tornamos a nossa tarefa, na minha opinião, porque temos mais qualidade individual do que o adversário, ou do que os adversários muitas vezes, e conseguimos de certa forma desbloquear o jogo com mais facilidade. Nesta reta final de campeonato, não só este ano, acontece muitas vezes, as equipas quando estão um bocadinho fora dos objetivos, ou quando já chegaram aos objetivos... Eu não estou de acordo. O Sérgio também, Carlos, o Sérgio eu vou jogou. Mas... Eu joguei, eu estive lá dentro, todos os dias... Nunca passou por isso? Não é falta de vontade? Porque eu andava, quando era miúdo, jogava na estrada sem sapatilhas, tive as minhas primeiras sapatilhas aos 13 anos. Eu acho que os jogadores têm que perceber, estão aqui a maior parte deles, e você vê a média de idade de hoje, 23 anos, 23, o mais velho era o Zé Pedro. Acabou com o mais velho, era 27 anos. Que era o PP, salvo erro, não é? Tenho ideia disso. Quer dizer, eu hoje junto com os meus filhos em casa, ou com os meus amigos, mesmo os meus joelhos já com grande dificuldade, ou em grande dificuldade, e sou competitivo e quero ganhar, e tenho um gosto e uma paixão enorme pelo jogo, por jogar. E a maior parte dos... Eu não estou a falar só do Futebol Clube Porto, estou a falar no geral, parece que isto é daquelas profissões que se levam um peso para cima, é como trabalhar nas obras de manhã à noite, e não é. O jogo eles fazem, eles têm... Nós somos os abençoados porque fazemos aquilo que nós gostamos, aquilo que muita gente gostava de fazer e não pode. Ou não teve oportunidade, ou não tem talento, enfim, por várias razões. E eu acho que temos que aproveitar mais isso, independentemente das competições já esta, nomeadamente o Campeonato Nacional, já não tens possibilidade, mas há sempre o representar um clube como o Futebol Clube Porto, isso sem dúvida nenhuma, e depois aquilo que é a paixão pelo jogo e pelo, neste caso, pelo futebol. Estreou aqui o Gonçalo Sousa esta noite, um jogador muito jovem ainda, 17 anos, mas percebeu-se que ele entrou com a tal vontade, o tal brilho que o Sérgio pedia dos outros jogadores. Isto são medalhas também para si, lançar estes miúdos e perceber que eles agarram as oportunidades, e já não foi o primeiro esta época. Não, porque merecem. Hoje, por diversos motivos, e vocês sabem, alguns jogadores lesionados, outros castigados, olhámos para aquilo que era o jogo e decidimos ter o Gonçalo no banco, e é mais um miúdo. Fico muitíssimo contente pela estreia dele. Aquilo que eu lhe desejei e desejo é que seja a primeira de muitos jogos pelo Futebol Clube Porto, que é um miúdo que tem muito talento. Agora é preciso associar a esse talento outras características que são fundamentais para chegar ao topo e depois manter-se lá em cima. Mas fico contente também por mais um jogo consistente do Martim. Enfim, há vários aspectos positivos, uma equipa jovem, com 11 jogadores na folha de jogo vieram da formação, isso obviamente me deixa feliz, me deixa feliz os adeptos, principalmente pelo resultado que ganhar. Os adeptos olham sempre para o resultado, porque eu posso estrear 11 jogadores na equipa inicial, se nós não ganharmos, estamos sempre sujeitos à crítica, e bem, porque é assim, nós vivemos resultados. Hoje, como jogador do Porto, o Sérgio Conceição foi ultrapassado por
para um menino chamado Francisco Conceição, que passa hoje a ter mais um jogo que o Sérgio com a camisola da equipa principal do Porto. Os mesmos golos que o Sérgio, 11 golos, há de marcar mais, imagina-se. O que é que isto diz, Sérgio, o Francisco conseguir atingir estes números, esquecendo agora que é seu jogador, lembrando também que é seu filho, tão novo atingir estes números, ultrapassar os seus números, ainda que o Sérgio naturalmente fez grande parte da sua carreira além fronteiras e isso também faz com que os números não tenham sido tão grandes como poderiam ser. Não, era até porque o António Oliveira foi grande culpado disso, porque metia a jogar lateral e eu, se jogasse na frente, com certeza tinha feito mais uns golos. Não, é importante que a família fique ligada, de certa forma, a este grandíssimo clube que é o Futebol Clube Porto, enche-nos cheios de